Muita gente quer sombra, água fresca e sapatos largos. Pensa que religião é um negócio. Vai onde for melhor, mais conveniente. Uma pessoa dizia: eu gosto dessa religião porque não proíbe fumar, deixa eu ir ao baile, etc. Afinal de contas, seria isso a religião? Algo só para tirar vantagens pessoais? É claro que não. É lógico que não. Religião é assunto bem diferente. Não é apenas uma estrutura, uma lei que proíbe ou permite, mas algo muito mais complexo e profundo. É Deus comunicando-se conosco, nos amando, dando sentido à nossa existência e nos prometendo uma vida eterna. Religião é Deus vivendo em nossos corações. Religião é estar presente com Deus em nossas vidas, nos abençoando e nos guiando, nos dando acima de tudo condições de perdoar quem nos fere e a quem nos magoa. Religião não é um conjunto de leis que você deve obedecer. Religião é vida, não é simples freio. Ao encerrar o encontro de um retiro, a gente gostaria de permanecer nele, exatamente porque está feliz, está com Deus no coração. Quando Deus habita o nosso coração, queremos que Ele permaneça, pois o que Ele traz é paz, é tranquilidade, é força para vencer os obstáculos da vida. E ter Deus no coração é gratuito, não se paga nada. Basta tão somente convidá-lo para estar ao nosso lado, abençoando as nossas vidas, nos protegendo, nos fazendo bons. Deus ama os bons corações. Ele ama você e quer você fazendo bem, quer você feliz. Por isso, mantenha Deus no seu coração, perdoando a quem lhe magoar e enchendo de vida aqueles que de você precisar.